Oi, amadinhos! Tudo bom com vocês, gente? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu venho pra vocês com a minha rotina da noite, tá bom? Então, se você ainda não viu, já gravei pra vocês a minha rotina da manhã e da tarde com o meu querido Baby. E eu vou deixar linkado aqui embaixo na descrição se você ainda não viu, tá bom? É isso, gente. Vou mostrar pra vocês como é que é a minha rotina da noite. Espero que vocês gostem. Se você quer ver como é que está sendo, vou gravar um pouquinho também da madrugada pra vocês, dessa adaptação toda. Então, é só continuar assistindo esse vídeo. Já clica no gostei, se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito e ativa o sininho que tem aqui pra você não perder nenhuma notificação, tá? Que assim que sair vídeo novo, o YouTube te avisa. Certo, minha gente? Então é isso. Solta a vinheta. Então, pessoal, eu já dei banho no Lucas, se você viu aí a rotina da tarde. Estou iniciando a partir do momento que eu parei. Outro dia, né, mas a mesma sequência. E já dei banho no Lucas, coloquei o pijaminha dele fofinho, né, filho? E assim que começa a minha rotina da noite. Agora são 7h15, vai dar 7h15 da noite. E aí eu já tomei banho também. E normalmente quando meu esposo tá trabalhando, eu já começo a adiantar alguma coisa da janta. Aproveito o Lucas sentadinho aqui quietinho. Mas quando ele está em casa, ele me ajuda fazendo a janta, tá? Então o marido está ali no cantinho. Masterchef Brasil. Aqui, ó. Masterchef Brasil, né, tá ali na cozinha. A gente, o papai, neném. Daqui a pouco a gente vai jantar. Eu fico aqui um pouquinho com o Lucas pra ele não ficar, né, irritado daquele jeito. E daqui a pouco a gente vai jantar e eu mostro pra vocês, tá bom? Então até daqui a pouco. Gente, agora eu vou colocar minha comida, minha janta, enquanto meu esposo fica com o Lucas, tá bom? Então a gente reveza, porque senão tem dia que ele fica quietinho, sentadinho na cadeirinha, mas tem dia que ele não quer. Então pra evitar o nervosismo, a gente faz isso. Agora só isso que a gente faz. Já jantando. Baby tá relaxado ali. Agora são 8h20 da noite. Agora ele dorme mais um pouquinho. Até a vovó dele chegar, que ela pega ele, aperta ele, amassa ele. Então ele acorda, tá?
Um pouquinho. E aí depois ele volta a dormir lá pras 10 e pouco. Vamos ver como vai ser hoje. Se ele ainda vai estar. Se ele vai estar no mesmo clima, né? Pois. E aí. Ó, vou te mostrar. Vou mostrar pra vocês. Ó, marido bom é isso aqui, ó. Tá vendo? Ele cozinhou e agora vai fazer a limpeza. Que... O chicote tá nas costas. Que ele fez uma linguiça amanteigada? Igual a do. A... Foi o que? Do Diogo? Bistec. Igual a bistequinha amanteigada do Diogo? Né, Ingrid? E aí eu vou mostrar pra você a situação do fogão da linguiça amanteigada. Vou mostrar a linguiça amanteigada. Olha isso aqui. Olha isso. Vê isso daqui. Tudo isso pra fritar um ovo e uma linguiçinha amanteigada. Amanteigada? Usei manteiga na linguiça? Não é pra zoar, né? E agora você tá aqui fazendo a boa obra, porque o quê? Amanhã você quer acordar como? Com paz na cabeça. Isso, ele aprendeu. Eu já falei pra ele, gente, não é verdade? Você não acorda com paz quando você acorda e a pia tá lavada? E tem louça nenhuma? É a paz, gente. É a paz que excede todo. Então, agora nós estamos aqui. Luquinhas. Na soneca, boa. Deixa aqui virar daqui ali no videogame. Ai, que gostoso. Aí nós tem também um gato do outro lado na soneca boa. Só que não, o tamanho do Will. Olha o tamanho do zóio. Will. Will. Ele ignora porque a gente não tá se falando, tá? A gente brigou. Eu e ele, a gente brigou e a gente tá se falando. Aí ele tá me ignorando agora, porque ele é desses. Então é isso, gente. Aí agora... Que o Lucas... Dormiu, só que mentira, que acabou de abrir o olho. Que essa é a vida de mamãe, né? Porque eu ia falar o quê? Agora eu vou descansar. Só que ele acabou de abrir o olho e falou assim, o quê? Descansar? Pega a vinha. Aí eu te falo. Olha aqui. Vai descansar hoje? E já acordei pra lá, então, gente, que é assim. Agora, pessoal, arrumadinhos, minha mãe vai tocar minha bunda, porque eu tô querendo ser tocado, acho que era isso, que não tava dormindo. Fui! I'm just sitting here. I got time. Então, gente, minha mãe tá colocando o Lucas ali pra dormir. Depois daquela hora que eu troquei ele, eu tava nessa peleja aí. Vocês viram a hora aí que eu mostrei pra vocês? Tentando acalmar ele, fazer ele tirar o cochilinho, mas ele tá bem agitadinho hoje. E agora eu vou preparar aqui o quarto pra gente descansar daqui a pouco. Então, vamos lá. Forever free. Step back to see the truth of.
nossa, a pessoa tá tão descarada. Tirei a chupeta dele, amadinhas, porque pra ele não se enrolar e também não se acostumar a dormir tipo a chupeta, né? E agora eu vou trocar de roupa, colocar uma camisola, escovar os dentinhos e partir o cama também. Agora já são 11 horas da noite. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be in the great outdoors, forever free. Espero muito que vocês tenham gostado. Essa é a minha rotina aí da noite. Costuma ser assim. Só muda um pouco quando eu vou pra igreja quando eu vou pra igreja de noite. Então aí muda um pouquinho. Mas o resto da semana é sempre mais ou menos isso mesmo. Espero de verdade que vocês tenham gostado dessa rotininha aí. Se gostou, não esquece de clicar no seu no gostei. E se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Compartilhe esse vídeo com alguma mamãe aí, mamãe de primeira viagem, igual eu, tá bom? E é isso, então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!